Pessoal, na descrição tá rolando uma vaquinha online pra gente comprar um setup melhor e poder fazer live. Qualquer valor é bem-vindo. Abraço. E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Diego. Gente, seguinte, a gente tá aqui, tá no finalzinho desse evento aqui bugado, né? Eu acho que ele acabou já tem uns 2 dias. Ele sempre acaba no primeiro dia e no segundo dia a gente consegue fazer. É bom que a gente consegue ganhar algumas coisinhas, né? Peguei todos os prêmios aqui pra variar. Esse aqui ajuda bastante, ó. Pra quem é free, então, ganhar 10 desse aqui assim, de graça, é uma maravilha. Estamos aí, completamos agora 1 milhão de CP. O que, na verdade, é uma marca que eu já teria alcançado há mais tempo, tá? É porque eu resetei Pokémon e tal. Então, por exemplo, se eu tivesse continuado upando aqui o meu Dialga, já dava esse power, tá? Se vocês olharem aqui, ó. Tem Dialga. Dialga. Porque eu tô usando a Giratina e o Girassa, ó. Giratina mais 5, Girassa mais 6. E o Dialga tá mais 8, se eu não me engano. Deixa eu ver. Mais 9. Então, o Dialga sozinho ele já vai dar mais power, né, entenderam? Do que esses aqui. Não necessariamente que ele seja melhor, porque eu não acho que ele seja melhor. Até na skill 11 dele ajuda só ele, não ajuda o time. Ela ele vai curar dano baseado no dano que ele causar. Ele vai curar o HP. Mas de todo jeito a gente alcançou essa marca. Eu acho que mais próximo disso a gente tem o Laxus aqui, que já o Laxus já tá com 1.200.000. Cada vez mais bravo esse Lax, mano. E esse periquito aqui, mano? É como que eu tô deixando isso? Eu acho que é assim, né? É. Vamos lá ver como é que tá esse negócio. Ah, mas não adianta a gente tentar enfrentar o Lax, mano. Com esse Primal ali é. Falar em Primal, eu retomei a fabricação da minha Mega Raikasa. Porque eu tinha parado que a gente tava dando um up ali no Groudon, né? Porque depois a gente ia ficar, ia faltar recursos. Nossa, o Laxo já tá com a Raikasa dele mais 11. Nossa, uma porrada dele ali, vocês viram como que. A Sheerness fazendo essa ligação com o time todo também é absurdo, viu? Você lembra que colocou a folhinha em quem? Nossa, ele coloca logo no Groudon? Por que coloca a folhinha no Groudon? Nossa, é muito dano, hein? Caraca. Ele esquivou? O que foi ali que eu não vi? Não, o Groudon já era, mano. Olha lá pra vocês verem. Olha, tá com. Ah, morreu o Groudon. Tá louco, velho. Eu dei um porradão ali mesmo. A minha menininha vai morrer. Morreu já, né? A Raikasa apareceu ali imune a alguma coisa. A gente conseguiu matar só um. Matamos o Banimo. Matamos, né? Ó, o Groudon a gente também arrancou bastante HP dele, né? Meloeta. Quanto turno? Eu nem vi. Muito absurdo, viu? A gente retomou a fabricação aqui da Raikasa, que já estava bem encomendada. Olha lá, ó. 80, 117 aqui. E aqui eu já tinha, né? Aqui é só 50. Eu tô desconfiado que vai vir uma Bid War por esses dias, porque tem tempo que não vem. Se não vem, a gente. Se vir, a gente provavelmente vai participar. Ver o que que ganha. Tem uns eventos aqui, mas eu praticamente nem peguei muito. Vocês só vê que o pacote do Girassi tá no 3, o pacote do Regigigas tá no de 1. Esse aqui tá no de 2, porque eu peguei dois, mas. Não faz. Peguei só pra ver mesmo como é que era. Fiz a conversão, ó. Praticamente só pra me ver, né, na Dex. Aí, ó. Peguei esse, converti pra esse. Mas ele não deu o suporte esperado que eu achei que ele daria, não. Então eu nem dei muito ibope, já tirei. Na verdade, eu acho que eu tenho mais um ainda que eu vou usar como comida pra fazer a Mega da Raikasa. Quer ver? Aí, ó, tem mais um ainda. A gente vai precisar das 200 aqui. 200.
tô com 117, tá ganhando umas 5 por dias. Deixa lá e vai na calculadora. Não sei por que, que eu insisto em usar a calculadora com vocês, sendo que eu erro sempre. Vamos lá. É 80. Tô arredondando pra baixo, tá? Mas é mais. Dividido por 5 por dia, né? 15 dias. Mais ou menos. Isso não acontecer nada de anormal, né? Dá. A gente tá em 19 hoje. Dá mais ou menos. Caracas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Aí acaba aqui, né? 13, 14, 15. Ó, sem ser na próxima sexta, na outra. A gente já tem o suficiente para fazer a Mega Raikado. É mais ou menos o que eu tava pensando mesmo. A Mega Raikado a gente consegue fazer ela no comecinho de janeiro. E aí o Primal, que tá aqui, a gente precisa desses fragmentos, mas isso aqui pode ser qualquer Pokémon de fogo. Eu tô achando que vai vir. E o problema maior que acredito que a gente tá tendo aqui mesmo, não tá sendo não necessariamente essas aqui, ó. Eu acho que mais é as pedrinhas do Groudon mesmo, tá? Porque as pedrinhas do Groudon é bem específica, né? Pra upar ele. E ó, 10 e 11. 6 Groudon praticamente, o que, que a gente tem que achar? Eu ainda tenho os pacotes do Groudon lá em cima. Opa! Os pacotes do Groudon, o problema é que eu tenho os caros, né? Aí ó, tá vendo? 1, 2 aqui. 2 de 29. Um dando 15k, esse aqui é o que é mais recomendado, vai dar mais diamante. Outro dando 29k. Tem esse de 49 que não rola tanto. Apesar de que o de 49, ele dá 50 dessa daqui. Então é praticamente 50, 60, 70, 80. Vai faltar 30. Esse de 49, ele meio que é 2, né? Porque a gente ganha esses universal aqui. Então, por exemplo, 1, 2, 3. É, o problema é que esse aqui é só 1, né? Depois disso, a gente só tem aquele de 99. Esse aqui eu já até tinha um dele. Que foi o primeiro que eu peguei no jogo. É, mas aí não dá pra comprar mais de um desse. Então, tipo, tem esses três. Mas isso aqui é em situação de emergência, né? Que vai dar 100 dólares isso aqui tudo, ó. Ave Maria, mano. Mas ele já upa, né? 100 dólares e ele pega mais 11, mais 10. Quase mais 11 por causa... Não, mais 10. E aí, em diamante, vai dar 15 mais 12. Dá 25, 26, 27. Mais 20... 47k, caraca, só que já dá 100k, ó, com os que eu tenho, 52. É, se for uma Bid War, de repente, até compensa. Vamos lá dar uma olhada no time da menininha que a gente tinha lutado um dia desses, pra ver se mudou alguma coisa. Só que ela andou perdendo colocação aqui, pelo que eu tô vendo. Ixi, ela perdeu e muito. Nossa, ela tá tudo lá atrás. Apareceu um cara novo aqui, apareceu esse Grid. Vamos ver de qual que é. E Vetal. Olha, tem um Shining Sky. Beleza. Banimo. Groudon faleceu. É aquela coisa, né, mano? Não tem jeito, né, mano? Suporte tem que ser o Sherlas, ele definitivamente ele é o soberano, né? O Sherlas entre os suportes, ele é diferenciado. E dá muita muita resistência, muito tudo. Vamos ver o Yveltal dele depois sair do ovo, né? Mas eu tô achando muita coisa pro Yveltal sozinho fazer. É, ele matou a pirueta ali, ó. Ela ressuscitou. Ó. Groudon já nasceu ali. Queirasse. Groudon de novo. A pirueta que nasceu. É, ele... Pelo que eu vi ali, se ele tá na frente dela, ele deve ter ganhado ela. Será que ela mexeu no time dela de novo? Cadê o time dela? Eu acho que ela vai estar pra cá. Carlos Albert faz o L. É esse aqui, ó.
Nossa, esse Ravando tá com 700k já, velho. Home Finite tá com 65. Vamos ver o dela. Depois a gente dá uma olhada no outro. Não sei se ela tem aquele time. Ah, mas se ela tem aquele time ainda, ela tá ficando lá atrás. Será que ela não tá conseguindo ganhar daqueles outros caras mais pra frente? Cara, esse servidor meu, ele é muito louco, velho. Tem tipo, os caras brotam, vai e volta o tempo todo. E ela tem Sharnas, não? Sharnas e Girassi. Nossa, eu já ia falar. Minha Meloeta esqueceu de controlar. Aí ela pegou e controlou. Stunou 3, mano. Cara, essa Girassi ela estuna demais. Ixi, matamos 2 ali agora. O bichinho dela praticamente só tá servindo pra dar ult mesmo. Ó, pra dar ult. Pra dar o slow inicial, porque parece que não tem um power muito não. A Meloeta ali, né? É, essa daqui é a Meloeta. Engraçado, né? Quando é um time mais roubado, costuma ser o Ivetal que faz mais coisa. Quando é esse time menorzinho, quem faz mais história mesmo é a Meloeta, a Raikaza. Esquisito isso, né, mano? Tipo assim, o Ivetal, ele ajuda mais contra o time mais forte do que o... Acho que é porque ele demora mais a morrer, né? Aí, ó, por exemplo, quem foi MVP foi a Raikaza. Raikaza é essa que a gente termina em janeiro, né? Aí eu não sei se eu já uso ela ou se eu deixo pra usar junto com o Groudon. Eu tô achando que eu já vou deixar pra usar junto com o Groudon, que aí eu uso junto pra ficar embaçado. Ela tem que ir por baixo. Quem que era o outro que eu tinha visto aqui? Pra ser a saideira? Era esse aqui, ó. Ravano. Omni Knight, eu nem sei se eu lutei, mas eu também nem tenho curioso pra ver. Porque eu enfrento ele direto. Eu vou enfrentar o Ravano só pra ver, porque ele tá... Dos que eu tô vendo ali de power, eu acho que ele é o terceiro mais forte. Tem o Laxus, tem eu, tem o Ravano. Eu acho que ele é o terceiro mais forte. Nossa, caraca, o Ivetal dele tá... O time do cara tá bolado, né? E ele é o da Diance, né? Eu acho que ele vai de Mega Raikaza. Eu acho que tá chegando forte pra Mega Raikaza. E essa Diance dele ali também não tá pra brincadeira não, viu? Eita, essa Raikaza tá dando dano, hein? Meu Groudon tá estimando. Beleza. Ok. Nossa! O ult da Meloeta ali ferrou geral. Ó. E Vetal já chegou daqui, voltei. Caraca. Interessante, cara. Deixa eu dar uma olhada no time desse cara. Será que vai puxar a Mega Raikaza, mano? Cadê ele? Ó. 6, 7, 8, 9. Já tá mais 9 a Raikaza dele, mano. Groudon tá 7. Ivetal. Ah, ele tem o mesmo VIP que eu, esse maluco. E eu acho que ele é o terceiro lugar aqui no servidor em Power, viu? Olhei errado, peraí. É aqui, ó. Terceiro lugar em Power. É isso mesmo. Olha aí. Quarto tá o Omni Knight. Mano, a galera tá chegando perto, tá? Abre o olho com esses malucos aqui. Galera tá chegando perto. Mas é isso, meus queridos. Obrigado por assistir. Dá like, compartilha, se inscreva no canal. Comenta embaixo o que vocês acharam. Vejo vocês no próximo vídeo. E tchau.